Estamos de volta, hoje é terça-feira, dia do seu direito, e o doutor João Badari, que é advogado especialista em previdência, né, Luquinha? Está aqui nos orientando sobre pensão por morte. O que que mudou, o que que muda com essa nova reforma aí, com a reforma da Previdência, né? Então a gente está dando dicas para você que quer e tem direito a receber esse benefício. Agora você tem direito à diversão também, né, Luquinha? Com certeza, só olha, um par de ingressos para o Cair na Folia com Wesley Safadão e Léo Santana. Todo dia a gente está sorteando, viu? O show é no sábado, dia 15, aqui em São José dos Campos. É só entrar no nosso Instagram, @ Falando Nisso Band. Você vai seguir o nosso perfil, marcar dois amigos nos comentários e já concorrer. Todo dia tem sorteio para você aproveitar esse show que vai ser incrível. Aliás, vai ser, são 10 horas de show para você aproveitar só. Muito legal, né? Bom, tá cheio de pergunta aqui para o doutor João sobre a questão da pensão por morte, né? Agora a gente vai entender uma pergunta que ficou no comecinho do programa, doutor, que o Luquinha deixou em aberto aí. Vamos supor que eu casei duas vezes, sou viúva duas vezes e ainda recebo o meu benefício de aposentadoria. Até então era assim. Como é que fica? Vamos lá, vou por partes. Vamos. Se você recebe uma aposentadoria e uma pensão, tudo que aconteceu antes de 13 de novembro continua normal, mesmo se o óbito foi antes de 13 de novembro. 13 de novembro de 2019. Isso, do ano anterior. Uhum. Continuam as regras anteriores. Agora, para frente, o que acontecer de acordo com a reforma da Previdência vai ser o quê? Se você recebe uma pensão por morte e uma aposentadoria, você opta pela maior. E a segunda, ela vai ser escalonada. De 1 a 2 salários mínimos, você recebe uma porcentagem. De 2 a 3, outra porcentagem. Então, ela vai diminuir um pouquinho. Uma você recebe integral e a outra você recebe escalonada. Então, vamos dar um exemplo. Por exemplo, eu recebo, sei lá, R$ 2.000, Luquinha, de aposentadoria, né? Vamos lá, minha aposentadoria. É, e recebo R$ 1.000 de cada um que se foi. R$ 1.000 de pensão por morte. Então eu fico com a maior, que é a aposentadoria, e aí a pensão por morte vai ser escalonada? Você não poderia receber mais de uma pensão por morte do mesmo marido, por exemplo, de um cônjuge. Você pode receber duas pensões por morte de um marido e um filho. Isso você podia. Tá. Agora, de dois cônjuges, não. Até vocês comentaram no início da viúva negra. Sim. E era mais ou menos por aquilo, porque existe uma história de que uma beneficiária, ela matava seus esposos para ficar algum benefício e acumular. Então, por isso, isso não é mais permitido. O que você pode? Opta pela maior. Eu recebo a do meu falecido marido. Tive um novo e esse faleceu. Eu opto pela maior. Agora, de um filho e de um marido, você pode receber as duas. Com a reforma, se você ganha R$ 2.000 de aposentadoria e vai ganhar 1.000 da outra pensão, ela vai ser integral, porque ela é de um salário mínimo, não tem redutor. Agora, se ela fosse de R$ 2.000, você ia receber integral até um salário mínimo e 60% do outro. Do outro salário mínimo. Entendi. Se ela fosse de 3, 40%, 20% e 10%. Então ela é escalonada, ela é uma porcentagem. Por isso que a gente sempre diz, né? Eu digo que Einstein, ele se revira, onde você... Túmulo, não sei onde o fofo tá, né? Mas ele se revira porque a conta da Previdência é muito complicada. Caso você precise, lembre-se sempre daquele toque que a gente dá aqui no Falando Nisso. Um advogado vai na faculdade de Direito da sua cidade pegar a orientação. Tem que ter um advogado aqui do lado, né? Agora, Luquinha, você sabe como é que a EDP facilita o pagamento da conta de energia? Você tem ideia? Só, na hora que eu fiquei sabendo, porque eu que editei o quadro, eu fui lá e fiz na hora. É verdade, porque se você esquece de pagar a conta que nem eu, tá uma dica muito importante para você agora no Minuto Energia com a EDP. Olá, eu sou a Sabrina, gestora da EDP, e vou falar sobre facilidade de pagamento da conta de energia. A EDP vem ampliando sua rede de arrecadação em canais digitais. Isso permite que o maior número de clientes realize o pagamento da sua conta de energia sem sair de casa. Os principais canais são débito automático, aplicativos de banco e bancos digitais. Hoje, nós temos cerca de 700 mil clientes que realizam pagamento através desses canais, o que representa 42% do total de pagamentos realizados todos os meses. Os canais digitais são muito importantes porque, além da comodidade e segurança aos nossos clientes, ele evita a impressão de papel e o deslocamento até as agências bancárias. Com o débito automático, você realiza o pagamento na data correta do vencimento, evitando assim riscos de esquecimentos e possivelmente ações de cobrança ou até mesmo a suspensão de energia de fornecimento. Para você cadastrar a sua conta em débito automático, você pode realizar
através da agência do seu banco ou através dos nossos canais de atendimento, agências, call center e EDP online. Outro canal que vem crescendo muito é o pagamento via internet. Isso ocorre por conta da facilidade de acesso à internet, aplicativos bancários e bancos digitais. Essa modalidade também permite você efetuar seu pagamento, evitando filas, deslocamentos desnecessários. Hoje, o cliente pode entrar na nossa agência virtual e copiar o código de barras e efetuar o pagamento via internet. Maiores informações, só consultar os nossos canais de atendimento. Essa foi a dica de hoje e até a próxima. Vamos falar desse nervo, gente. Depois de quase 5 horas voando para queimar combustível, um avião da Air Canada com problemas no motor e no trem de pouso conseguiu aterrissar com segurança em Madrid. Eram 128 passageiros só que estavam a bordo. Pois é, o comandante avisou, nós vamos ter que ficar voando para eliminar o combustível, para poder pousar. Porque se pousasse pesado, o trem de pouso poderia fazer grouse, entendeu? Olha só. Imagina pensou... ficar esse tempo todo sem saber que... É, eu tinha morrido. Eu teria pedido toda a comida do avião. Porque eu ia, né? Aí você ia ficar mais pesado, ia pesar mais o avião. Mas pelo menos eu ia estar feliz. Ai, que nervo. Ainda bem que deu tudo certo, né? No próximo bloco a gente comenta com vocês que a justiça decreta a prisão de mais um suspeito de envolvimento no assassinato absurdo, assassinato da família na Grande São Paulo. A gente já traz informações, mas agora aquele momento tão gostoso de carinho. Oi, Sol, oi, Luquinha, boa tarde a todos do Falando Nisso. Beijos a todos do Falando Nisso. Errei.